Olá, estudantes! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa aqui no Dever em Casa na TV. Eu sou o professor Matheus Lima. E eu sou a professora Neide Ana Xavier. O tema da nossa aula de hoje é Ao Pé da Letra, expressões do nosso dia a dia. Hoje iremos aprender melhor sobre expressões que usamos no dia a dia. Mas, antes de começarmos, vamos passar para todos que nos assistem algumas informações sobre a nossa interação de hoje. Essa aula foi planejada para as turmas de 8º e 9º ano da Educação de Jovens e Adultos, a EJA, e o seu eixo temático é Cultura e Relações Étnico-Raciais. O objetivo de aprendizagem é interessar-se pela leitura e escrita como fontes de informação, aprendizagem, lazer e arte. O objetivo específico é trabalhar, por meio das expressões idiomáticas e figuras de linguagem, os sentidos literal e figurado. E não esqueçam que vocês podem marcar a presença aqui nessa aula. Para isso, é só apontar o celular para o QR Code que aparece aí na sua tela e marcar a sua presença. Agora vamos começar a nossa aula? Neidiana, tá tudo bem com você? O que aconteceu? Ai, Matheus, você nem sabe, nem te conto. Tive que engolir um sapo hoje no meu serviço. É sério? Mas o que aconteceu? Uma colega de trabalho pisou na bola. E com a equipe toda de trabalho. E o caldo acabou entornando pra mim. Nossa, que situação, hein? Ela estava errada, mas não admitiu os erros. E começou a soltar a franga lá na empresa. Acredita? Acredito. Deu vontade de chutar o pau da barraca e largar tudo. Ai, Neidiana, eu te entendo. Mas que situação chata, né? Mas você não tentou marcar um horário com seu chefe para explicar a situação? E você acha que eu não pedi um minutinho para ele? Mas ele me deixou a ver navios. Vocês acabaram de ver eu e a professora Neidiana encenando um diálogo comum que vocês aí de casa poderiam ter com qualquer amigo, familiar ou conhecido. Mas vocês perceberam que apareceram algumas expressões em destaque para vocês aí na tela? Tipo, engolir sapo, pisar na bola, soltar a franga. Vocês conhecem essas expressões? Vocês já usaram essas falas ou já ouviram alguém falando elas? Essas expressões são falas muito utilizadas no vocabulário popular. Antes de explicarmos esse tema, vamos pensar um pouquinho mais sobre como usamos a nossa língua. Vocês acham que conseguimos expressar tudo o que sentimos por meio das palavras? Tudo o que falamos deve ser entendido ao pé da letra, ou seja, literalmente. E, por último, existe alguma forma de amenizarmos ou enfatizarmos alguma informação? Pense um pouco aí em casa, que daqui a pouquinho a gente volta. E aí, conseguiram pensar? Como dissemos anteriormente, as expressões que destacamos no nosso diálogo encenado são chamadas de expressões idiomáticas. Vamos entender melhor sobre elas? Expressões idiomáticas é o nome dado às frases em que o sentido vai além das palavras. As suas traduções não devem ser levadas ao sentido literal. Mas o que é sentido literal? Você sabe explicar, Neidiana? Sei sim, Matheus. Quando falamos em sentido literal, também chamado de sentido denotativo, nos referimos ao sentido real da frase ou palavra. É o sentido e significado que aparece no dicionário. Querem ver um exemplo? Vamos analisar o uso da palavra flor nessa frase. A flor do jardim está linda. Perceberam que a frase é uma afirmação?
e está sendo afirmada a beleza de uma flor, ou seja, uma planta. E a gente também não pode esquecer de comentar sobre o sentido figurado, que também é chamado de sentido conotativo. Olhem só, sentido figurado se refere ao sentido que as palavras e expressões adquirem que são diferentes do que estamos acostumados e podem acabar variando de situação para situação. Vamos continuar no exemplo da palavra flor que a professora Neidiana estava trabalhando com vocês. Vejam o uso da palavra flor nessa frase. Joana é uma flor. Nesse exemplo, flor não tem um significado real de uma planta. Nós temos uma afirmação na qual a Joana, a menina, ela é comparada a uma flor. Provavelmente, ela é uma menina linda, perfumada, como uma flor, por exemplo. Para vocês memorizarem direitinho, vejam essa imagem. Do lado esquerdo, temos a imagem de um coração real, o nosso órgão vital. Aqui, ele representa o sentido denotativo, ou seja, o sentido literal da palavra coração. Já aqui, do lado direito, nós temos a representação mais conhecida do coração, que é aquela que a gente faz quando junta as mãos. Aqui, ele representa o sentido figurado, o sentido conotativo da palavra. Mas, Matheus, o que isso tem a ver com as expressões idiomáticas? Boa pergunta, Neidiana. Como a gente disse anteriormente, as expressões idiomáticas funcionam a partir do sentido conotativo das palavras. Ou seja, o sentido figurado que atribuímos de acordo com a situação. Isso mesmo. Sendo assim, é importante que a gente não leve ao pé da letra o que uma expressão idiomática diz. Mas olha só, Neidiana, você acabou de usar uma dessas expressões. É mesmo, Matheus. Eu usei a expressão ao pé da letra, que significa que uma coisa não deve ser entendida em seu sentido real, né? Explícito. Exatamente. Assim como funcionam as expressões idiomáticas. E que tal, Neidiana, nós fazemos um jogo com o uso de expressões idiomáticas? Nós vamos mostrar para vocês aí de casa três expressões e vocês têm que nos dizer o que elas significam, ok? Muito bem. A primeira expressão é armado até os dentes. O que que essa expressão significa? Pense aí em casa. E aí, pensaram? Armado até os dentes significa que uma pessoa está totalmente preparada para uma situação. Até os dentes dela estão armados. Agora, me digam, o que significa a frase bater as botas? Pensem de novo aí em casa. E aí, o que vocês responderam? Bater as botas é uma forma suave de dizermos que uma pessoa faleceu. Agora, a última expressão. O que significa trabalhar como um cão? Pensem mais uma vez. Pensaram aí? Trabalhar como um cão significa trabalhar muito como um cachorro, ou seja, até a exaustão. E Neidiana, sabia que essas expressões idiomáticas que nós acabamos de usar no nosso jogo têm uma característica muito especial? Sério, Matheus? E o que elas têm de diferente? Olha só, armado até os dentes, bater as botas e trabalhar como um cão são exemplos de três figuras de linguagem diferentes. Vamos entender melhor sobre isso? Vamos! As figuras de linguagem são recursos linguísticos que utilizamos para dar mais ênfase à comunicação. Muitos deles ajudam a deixar nossa fala ou escrita mais bonita.
Vamos conhecer três tipos a partir das expressões idiomáticas que apresentamos antes? Armado até os dentes é um exemplo de hipérbole. Essa figura de linguagem representa o exagero, a ênfase exacerbada em uma informação. Olhem só, armado até os dentes é um exemplo de hipérbole. Essa figura de linguagem representa o exagero, ok? Bater as botas já é um eufemismo, a figura de linguagem que caracteriza a suavização de uma informação. Ao invés de falar que alguém morreu ou faleceu, podemos utilizar o bater as botas. E, por último, temos a figura de linguagem personificação, na expressão trabalhar como um cão. A personificação é o ato de atribuir características físicas, emocionais ou sociais para um objeto, coisa ou animal. Cachorros não trabalham como nós, seres humanos. E agora que já conhecemos mais sobre expressões idiomáticas, sentido literal e figurado, além de aprendermos um pouco sobre figuras de linguagem, que tal praticarmos nossos conhecimentos? Vamos então para nossas atividades? Questão 1. Qual das alternativas abaixo explica melhor o significado de expressões idiomáticas? Letra A. Uma única palavra com sentido novo? Letra B. É um texto longo com sentido literal? Ou letra C. Uma frase que não deve ser entendida literalmente? Tempo para vocês pensarem. Vamos então para a nossa resposta? A resposta correta é a letra C, uma frase que não deve ser entendida literalmente. As expressões idiomáticas são frases que não devem ser levadas ao sentido literal, uma vez que seus significados não são o que estamos acostumados. E agora, questão número 2. Com as suas palavras, expliquem o que significa sentido literal e sentido figurado. Mais um tempinho para vocês pensarem. E aí, conseguiram responder? Aposto que foram respostas muito boas. Só vou destacar aqui para vocês o ponto principal que deve estar na resposta de vocês, ok? O sentido literal ou denotativo é o sentido real das palavras, aquele que aparece no dicionário. Já o sentido figurado ou conotativo é o não real. É o sentido que atribuímos de acordo com as situações e as nossas vontades. E a nossa aula está chegando ao fim. E antes da nossa revisão, quero lembrar vocês de registrar a presença aqui na nossa aula de hoje. É só apontar o celular para o QR Code que aparece aí na sua tela e marcar a sua presença. Agora sim, vamos para a revisão do nosso conteúdo? Hoje nós aprendemos o que são sentidos literal e figurado, o que são as expressões idiomáticas e aprendemos três figuras de linguagem: hipérbole, eufemismo e personificação. E antes de nos despedirmos, que tal um desafio? Nós queremos que vocês associem cada uma dessas três expressões aqui aos seus significados. As expressões são, lê pra gente aí, Mediana. Amigo da onça, banho de água fria e arrancar os cabelos. E os significados são, romper expectativas, amigo falso e entrar em desespero. Olha, respondam em seus cadernos, façam essa atividade em seus cadernos, tirem fotos e enviem para a gente pelo nosso WhatsApp, que é o número 27996610143. Nós vamos dar um tempinho para vocês copiarem. E a nossa aula chegou ao fim.
E quero lembrar vocês de seguirem as nossas redes sociais, Facebook, Instagram, @deverincasanatv e acessem o nosso site tvdeverincasa.com.br. Lá vocês conferem toda a nossa programação, além de poderem ver e rever as aulas exibidas aqui nos canais do Dever em Casa na TV. Muito obrigado pela atenção de vocês. Fiquem bem e se cuidem. E não se esqueçam que, mesmo distantes, estamos juntos. Tchau, tchau.